Nós falamos aqui do Parque Balneário Veneza, que recebeu uma grande quantidade de pessoas nessa terça-feira, 25 de dezembro, e o Natal foi comemorado com muita alegria, diversão e também muito lazer. Música ao vivo, as crianças brincando na areia e também passeando nos carrinhos. Outro ponto que também recebeu um grande fluxo de pessoas foi o Complexo Turístico Balaiada, lá no Morro do Alecrim. Composto pela Praça Duque de Caxias, o Memorial da Balaiada, que se encontra aberto ao público para a visitação, e também o Mirante da Balaiada. Muitas pessoas de Caxias e da região prestigiando a cidade de Caxias nesse Natal. Outras informações você acompanha em nossa programação e também no portal guanaré.com.br. Julimar Silva com imagens de Marcos Gonçalves para o Jornal da Guanaré, segunda edição.